Boa noite, o meu nome é Jorge Chorão. Bem-vindos a mais um episódio de Hora Morta. Para quem nos segue desde o princípio, com certeza que se recorda da história do metal e de eu, no primeiro episódio, falar na minha iniciação neste género musical. Para os outros, aqui fica o resumo. Foi no início dos anos 90. O meu irmão ofereceu-me um pack de vinis comprados na Feira da Ladra por tuta e meia. Mal eu sabia o que me esperava. Oh,
saltou logo à atenção foi a arte nas capas. Parecia banda desenhada e eu era amante dos quadradinhos. Já não sei qual eu ouvi primeiro, mas optei por começar pelos Black Sabbath, por serem dos primórdios do metal. O álbum em questão é o Headless Cross, com a voz de Tony Martin, que embora não seja dos mais conhecidos álbuns dos Black Sabbath, tem uma toada obscura que muito me agradou na altura. Outro dos vinis presentes era o famoso Highway to Hell dos AC/DC. Este, por ser subejamente conhecido, não carece de apresentações. Digo apenas que a voz de Bon Scott é algo que sinto falta nesta banda atualmente. Os Riot são para mim das bandas mais menosprezadas na cena metal, talvez por não terem conseguido entrar em força no mercado americano, mas a sua qualidade está bem presente noutro dos vinis que recebi. O LP Thundersteel é um clássico do metal. Right.
dos pais do power metal, Helloween, recebi o pequeno grande Live in the UK com Michael Kiske na voz, outro nome que faz muita falta na cena metal atual. So much misery on the screen, with commercial.
Considerados por muitos como banda de glam metal, os Skid Row são com certeza das bandas onde o virtuosismo da voz e guitarra marca qualquer um. A mim marcou-me imenso. Para abrandar um pouco o ritmo, fiquem com o tema I Remember You. Through every endless day, I want.
dos monstros do metal Iron Maiden, recebido os seus melhores álbuns, Seventh Son of a Seventh Son. We'll be right back.
son, and he in turn the seventh son. He has the power to heal. He has the gift of the second sight. He is the chosen one. So it shall be written. So it shall be done. A razão para eu ser seguidor do thrash, em particular de Megadeth, o clássico dos Metallica, Kill Em All.
Por esta altura ainda não sabia quem era Dave Mustaine e quanto ele tinha contribuído para a concepção deste LP, mas o bichinho do thrash pegou logo. Aqui estava um grupo de jovens irreverentes, nada posers e cheios de garra.
e por último, mas nem por sombra dos últimos, fabuloso Kings of Metal dos guerreiros Manowar. É com eles que termino este episódio de Hora Morta. Normalmente nunca passem a rádio, mas não posso deixar de vos mostrar o que mais me cativou nesta banda. Fiquem com a história de embalar contada por um avô ou neto acerca da banda e todos os seguidores do metal. The Warrior's Prayer, seguida da música Blood of the Kings. Coloquem o volume do vosso rádio no máximo e reunimos-nos de novo para a semana aqui na Rádio Jornal do Fundão, 100 MHz, a partir da meia-noite. To walk on and find the place of these sounds. When the forest did clear, I was standing on a hill. Before me was a great plain. Upon it, the armies of the world, standing, waiting. I thought to myself, for whom or for what are they waiting? Suddenly, a gust of wind came up from the north. There appeared a lone rider, holding a sword of steel. Then from the south came another, bearing a battle axe. From the east came a third, holding a spiked club. And finally, from the west, a rider who wielded a great hammer of war. With them came their soldiers of death, followed by an army of immortals. They were few in number, but the look in their eyes told all who beheld them that they would leave this day only in victory or death. And there was a great silence. My heart began to pound. Storm clouds filled the sky with darkness. Rain came, and the four winds blew with such anger that I held fast to a tree. I watched the four riders raise their weapons into the air. Without warning, screaming their war cry, they led the attack. Down to the battle they rode. They met the armies of the world with a mighty clash. I could feel the ground shake. The earth drank much blood that day. Each of the four was unto himself a whirlwind of doom. When the smoke did clear, many thousands were dead. There was much blood and gore. Their bodies lay broken and scattered across the battlefield like brown leaves blown by the wind. And I saw the four ride together to the top of the hill, while below them the soldiers of death assembled, all those who would now swear allegiance to them. And the four spoke the words of the warrior's prayer. Gods of war, I call you. My sword is by my side. I seek a life of honor, free from all false pride. I will crack the whip with a bold, mighty hail. Cover me with death if I should ever fail. Glory, majesty, unity. Hail, hail, hail. And as I stood and looked on, I heard the armies of the world hail them without end, and their voices of victory carried long and far throughout the land. Well, that's it. Did you like the story? Yeah, it was great. Oh, good. I'm glad. Now, off to bed with you. Grandfather? Yes? Who were those four men? Who were they? They were the Metal Kings!